É, gente, lamentável. Torcida do PSG vai ao CT xingar Neymar e Messi. É brincadeira uma coisa dessa? E os rumores dizem que Neymar e Messi pode ir pro mesmo time na Inglaterra. Pode ser o Chelsea. E Messi só vai ficar até o final do ano. Ele tá novo, viu? Isso é ridículo, muito ridículo isso.